Show de bola esse lugar, hein? Gostei bastante. E esse aqui é a ópera de arame. Vou entrar um pouquinho mais lá pra dentro pra ver como que é. Tem um laguinho aqui bonitinho. Desse lado também. Que medo aqui embaixo. Não confio muito. Dá muito medo de perder celular aqui embaixo. Não dá? Acabou, né? Olha que legal lá dentro. Só olhando pelo cantinho. Quero fazer um show aqui. Olha, ai que pedra linda! Pedra show de bola, bonita pra caramba! Muito legal, é o rústico com, né, o moderno, olha! Amei! Precisa da pedra, ficar com a pedra aqui. Vamos descer aqui embaixo. Tava medo de andar aqui assim. Andar aqui assim, ó, no chão. Sensação que tá caindo, que vai cair, né? Vou pelo lado mais seguro, Giz. Tá bom, vou pelo lado mais. Cara, ali que legal. De bronze. Restaurante aqui. Gostei da carinha. Meio indígena, assim. É arame todos os lados. Tem mais coisa lá dentro? É o rústico com o moderno. Gostei mesmo. Tô filmando tudo, é. Mais coisa aqui. Descobri. E é com essa paisagem maravilhosa que eu vou finalizando o vídeo por aqui. Ai, que não legal. Esqueça de deixar o seu like, inscrever no meu canal, todos os artistas compartilhar com seus amigos e deixar nos comentários. Então é isso. Muito legal. Beijos. Bye, bye.